Turminha, tudo bem? Espero que sim. Aula de laboratório, gente. A aula de laboratório hoje é bem barulhenta. Que eu não seja expulsa do prédio. Tô brincando. Vamos lá. Página 17. Nós vamos perceber aí os sons dos objetos. Vamos precisar aqui, ó. Como vimos no decorrer desta unidade, cada som apresenta propriedades distintas que nos permite diferenciá-lo e também identificar qual é a sua fonte sonora. Alguns objetos, quando vibram, produzem som. Nesta atividade prática, vamos investigar as características dos sons emitidos por diferentes objetos. Então, materiais. Caderno. Peguei aqui o próprio livro de ciências. Alright? Colher de pau. Vocês lembram que na aula passada de laboratório, sobre essa incrível colher de pau, e eu falei que eu não tinha, e eu usei um ralador com cabo de silicone? Galera, é ele que eu vou usar de novo. Porque eu não tenho eu não tenho colher de madeira. Lembra que a Pro sempre fala, vamos substituir, não tem uma coisa substituir. Tábua de madeira. Sabe aquela tábua que a mamãe usa na cozinha, que às vezes tem de madeira? Então, não tenho tábua de madeira na minha casa, gente. Ué, né? Então, o que eu vou usar? Eu fiquei aqui pensando, meu Deus, o que eu posso usar? Fiquei. Aí a Mini estava fazendo gracinha no sofá e eu resolvi olhar a gracinha da Mini. E aí, o que eu vi? Tive ideia de pegar, graças a Mini, ó, né? Agradeçam a ela. Aquele apoiador de sofá. Sabe aqueles apoiadores de sofá que a gente usa para apoiar o sofá? No braço do sofá? Galera, é ele que eu vou usar. Ele é de madeira. Certo? Bom, resolvido, a tábua de madeira vai ser o apoiador do braço de madeira. Panela de alumínio. Pro, você não tem panela de alumínio também? Tem, a panela eu tenho. Tá aqui, ó. Um copo de vidro vazio. Aqui. E um copo de plástico rígido. Rígido é duro. Pessoal, eu não tenho criança pequena em casa, então eu não tenho copo de plástico na minha casa, né? Então eu falei assim, não tenho copo, o que eu faço? Um pote de plástico. Não tem uma coisa, procura outra. Procedimento. Reúnam-se em grupos de 5 alunos. Individual. Faremos. Batam em cada um dos objetos com a colher de pau. Utilizem uma força moderada, suficiente para ouvir o som, mas com cuidado para não danificar os objetos. Pessoal, olha, pelo amor de Deus, amassar uma panela, quebrar um copo a mãe de vocês, ó, forca a professora. Atenção! A etapa do procedimento para investigar o som emitido ao bater a colher de pau no copo de vidro deverá ser demonstrada apenas pela professora. Por quê, Pro? Porque pode quebrar o vidro e você acabar se cortando e se machucando, ok? Anotem na tabela a seguir o que conseguiram perceber a respeito do som de cada objeto. Então, nós temos aqui, ó, o copo de vidro, copo de plástico rígido, caderno, panela de alumínio, tábua de madeira, ok? Então, o que a Pro vai fazer? Eu vou descompartilhar aqui para vocês poderem observar a Pro, e depois a gente vem aqui e completa, certo? E aí eu vou anotando aqui no livro as respostas que deram. E aí a gente responde depois, tá? Então, o primeiro é o copo de vidro. Eu pego meu copo de vidro e com a minha colher de pau, o
que não é de pau, é de silicone, não é uma colher, é um ralador. Nós vamos bater para produzir o som. Percebam que, se o som que eu vou fazer aqui no copo, ele vai ser um som forte ou fraco, ó. É um som forte ou um som fraco? Foi um som mais forte. Fraco, ele ia ficar bem fraquinho, né? Ele é agudo ou é um som grave? Um som agudo. Não é um som grave. Então, eu vou pôr aqui agudo e depois a gente vê. Agora, o copo de plástico, que na verdade não é um copo, é um pote de plástico. Vou bater. Me diga se esse som produzido é um som forte ou um som fraco? É um som forte. Ele é um som agudo ou um som grave? É um som um pouco grave, né? Não é tão agudo. É grave. Ô, Pro, mas eu fazendo na minha casa, eu preciso usar as suas anotações? Claro que não. Você batendo com a sua intensidade, você batendo com os produtos aí na sua casa, o som, até com a própria colher de madeira, muda o som e aí você vai mudar a sua resposta. Caderno. Próprio caderno. Vamos lá? Ó. Forte é um som forte ou som fraco? Ó. É um som fraco, né? É um som agudo ou um som grave? Som grave, não é um som agudo. Panela de alumínio. Ai, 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 ai. Vamos ver se é muito barulhento, né? Vamos ver? E aí, gente, é um som forte ou um som fraco? Forte, né? Forte até demais. É um som grave ou um som agudo? Agudo, né? Chega de bater a panela. Então, agudo. Tábua de madeira. Vamos para tábua. Tábua de madeira que eu peguei pro apoiador do braço do sofá. Vamos lá? Som forte ou som fraco? Som forte, né? Ó. Agudo ou grave? Mais grave esse som ele ficou. Não ficou? Agora, vamos preencher lá a tabela. Vou compartilhar de novo a tela. Ó. O copo de vidro é feito de qual material? Vidro. O som foi forte ou fraco? Foi um som forte. Vou pôr a FO, porque é difícil escrever com o touch do computador, tá? Então, forte de FO de forte. O som foi grave ou foi agudo? Foi agudo. O meu, se você bater na tua casa e você perceber outros sons, você coloca os sons que você está percebendo. Não é porque a Pro colocou aqui que é o seu também. Não. Dependendo do material que você utilizou, o som vai ser de outra forma. Vai ser agudo ou vai ser grave. Copo de plástico rígido, que foi o pote, né, de plástico que eu peguei. Então, qual é o material? O plástico. Foi um som forte ou fraco? Foi um som forte. Foi um som agudo ou foi um som grave? Foi um som grave. Eu até anotei aqui.
grave. Caderno, caderno. Feito de qual material? Papel. Foi um som forte ou foi um som fraco? Na verdade, o caderno eu achei que foi um som fraco. Foi um som agudo ou foi um som grave? Foi um som grave. Panela de alumínio. Foi feita de qual material? Alumínio. Foi um som forte ou fraco? Nossa, se tivesse aqui fortíssimo, colocaria fortíssimo, mas não tem. Só tem o forte. Vamos pro forte. Um som agudo ou grave? Agudíssimo, né? Faltou os vizinhos bater aqui na minha porta. A tábua de madeira, qual material? Madeira. Som foi forte ou o som foi fraco? Foi forte. O som foi agudo ou o som foi grave? Foi grave. Certo? Lembrando, isso daqui você vai anotar de acordo com o som produzido pelos materiais que você separou. Certo? Agora responda. O material de que é feito o objeto, ele influencia o som que é produzido? Vocês acharam, ó, não ficou diferente o som? O som, vamos pegar o exemplo do som da panela, que ficou super agudo, fortíssimo. E o som do pote de plástico, não mudou o som? Não depende bastante aí se é plástico, se é metal, se é madeira, se é vidro, se é papel. Influencia. O material ele vai influenciar, né? Sim, pois cada material produz um som diferente. Quais materiais produziram sons graves? Então você vai olhar aqui, ó. No meu foi o copo de plástico, que foi o pote de plástico, foi o caderno e foi também a tábua de madeira. Então aqui eu vou colocar somente os que foram sons graves. Quais materiais produziram sons agudos? No meu caso, foi o copo de vidro e a panela de alumínio. No meu caso. No caso seu, que você representar na sua casa, vai ser diferente ou vai ser igual. Como seria possível aumentar a intensidade dos sons? Lembra da intensidade que nós falamos na aula de ciências? Intensidade é o volume, né? Então, a intensidade elevada deixa o som forte, então um som alto. A intensidade baixa deixa o som fraco, ok? E aí? Como seria possível a gente aumentar aí a intensidade? Batendo mais forte, não seria? Ó, aqui a professora colocou papel e madeira, mas aqui, ó, você desconsidera, certo? Porque aí é o som que deu. Olha lá, batendo mais forte no objeto. Se no lugar de usar uma colher de madeira, vocês tivessem usado uma colher de metal, para produzir os sons, eles seriam diferentes? Vamos ver? Vamos. Então, vamos lá, ó. E aí, a última questão, quem vai pôr a resposta são vocês. Então, vamos fazer o teste. Tem uma colher aqui. Vamos primeiro no vidro. Ó. Eu falei que foi, né? Foi um som forte e um som agudo, ó. Ó. Mudou, não mudou a forma do som que deu, que produziu? Ó, o pote de plástico. Ó. Vou fazer com o antigo, ó. Som grave. Ó, com a colher. Ficou um pouquinho mais intenso e ficou um pouquinho mais agudo, né? Tava grave, ficou um pouquinho agudo. O caderno. Ó.
Ficou muito parecido o som. Esse não mudou quase nada. Panela de alumínio. Vamos ver com colher de metal. Mudou o som muito, muito. E a tábua de madeira. Perceberam que o material ele influencia no som? Influencia, né? Então, a última pergunta ficou. Cada um vai pôr a sua resposta. Se no lugar de usar uma colher de madeira, vocês tivessem usado uma colher de metal para produzir os sons, eles seriam diferentes? Sim. E por quê? A resposta é sua. Um beijo para vocês.